pegada de la salsa. Ahí, ahora. Eso, pesado ahora. Pesado. Sigo. Vuelvo. Sobe. Vuelvo, arriba. Sobe. Traz ele de volta. Front pesado. Vem subindo. Sobe. Sobe, bichão. Vem. Isso. Ó. Parou. Vai na perna dele. Ajeita a guarda. Vantagem não, professor. Não chegou nem do lado. Se ajeita. De barriga, bichão. Tira, sai. Bota na meia, Carrozinho. Vamos. Francisco Papasotero, 6'8"